eu sou a Beatriz, do blog Little Bee, e hoje eu tô aqui com mais uma maquiagem de Halloween pra vocês. A maquiagem de hoje é inspirada na Sally, do filme Estranho Mundo de Jack, que, como vocês já sabem, é minha animação favorita. A maquiagem dela é super fácil e é muito bonita pra vocês irem numa festa ou até mesmo só pra tirar fotos mesmo. Eu espero que vocês gostem, deixem seu like aqui embaixo, compartilhem o vídeo e se inscrevam no canal. Então é isso, galera, vamos ao vídeo. Bom, galera, nós vamos começar com um corretivo. Eu tô usando um corretivo em bastão. Isso vai ajudar a sombra a fixar melhor no nosso olho. Então vamos passar em toda a pálpebra e vamos passar um pouquinho para cima também, ok? Depois eu peguei esse tom de azul, que é um azul nem muito claro nem muito escuro, e vou aplicar em toda a pálpebra. E eu vou dar uma subidinha também para ficar melhor. Depois disso, eu peguei um tom de azul mais escuro e marquei o côncavo. A gente vai marcar o côncavo dos dois olhos. Vai ficar desse jeitinho e agora a gente vai fazer o delineado. Agora a gente vai pegar um lápis branco e vamos aplicar primeiro na linha d'água e depois na linha dos cílios. A gente vai aplicar bastante para ficar bem branquinho e para aumentar o nosso olho, ok? Depois disso, a gente vai pegar a mesma sombra que a gente fez o côncavo e vamos aplicar embaixo do lápis branco para destacar o branco do nosso olho, ficando assim. Agora a gente vai colar cílios postiços. Agora a gente vai misturar a color make branca com a color make azul, para fazer um tom de azul clarinho. E vamos aplicar em toda a pele e também um pedaço do pescoço. Depois vamos pegar aquele mesmo azul que a gente usou para fazer o côncavo e vamos começar os contornos. Primeiro, o contorno do nariz. A parte da frente do nariz é toda contornada com a sombra azul escura. Depois a gente vai contornar os lados para dar uma afinada. E vamos esfumar com os dedos. A gente também vai preencher a sobrancelha de azul. Vamos ressaltar a parte que a gente marcou abaixo da linha branca que a gente fez no olho, para ficar mais destacado e dar mais evidência. Vamos também contornar a parte do queixo e da mandíbula, essa região. E também vamos fazer a marcação das bochechas. Agora com a Color Make azul, a gente vai fazer a linha onde vai ser as costuras. A primeira linha é na boca, no canto da boca de um lado e do outro. Depois a gente vai fazer a da testa. Também as do pescoço.
E também vamos fazer a marcação onde é tipo a blusinha, o vestido dela. Agora vamos pegar a Color Make branca e vamos fazer a parte das costuras. Agora com a Color Make azul, vamos fazer os pontinhos acima de cada linha de costura que a gente fez. Um pontinho em cima e um embaixo. Também com a Color Make azul, a gente vai dar uma esfumadinha nas costuras para ficar mais realista, em alto relevo, esse tipo de coisa. Para o resultado ficar bem legal, gente, é só fazer uma linha do lado da linha branca. Agora a gente vai usar o batom vermelho. Agora vamos pintar a parte da blusinha dela, do vestido. De um lado eu pintei de amarelo e do outro lado de vermelho. No pescoço eu apliquei a tinta preta, a Color Make preta, para dar a impressão de que o pescoço é mais fininho. Como vocês estão vendo aí, eu fiz a cicatriz do pescoço apenas na metade do meu pescoço mesmo. Então eu apliquei tudo de preto. E ficou assim o resultado. Eu também fiz alguns detalhes na parte que a gente pintou, que é o vestido dela e tudo mais. Agora é só dar uma ajeitada no cabelo e estamos prontinhas para arrasar de Sally. Espero que vocês tenham gostado. Não deixem de curtir o vídeo, comentarem e compartilharem. E se inscrevam no canal caso vocês ainda não sejam inscritos, ok? Muitos beijos e até o próximo vídeo!